beleza, estilo e modernidade. A Transa Jovem abre as porteiras da moda Caltrim para você brilhar na Expo Acre e lança mais uma super promoção de 15% até 70% de desconto à vista. E na compra com cartões e crédito, você parcela em até 6 vezes pela loja. Convênios com Sinteac, Sinfac e Acesc. Transa Jovem, para homens e mulheres. Avenida Benjamin Constant Centro.